Bom, boa noite. Eu vim apresentar a nossa palestrante da noite, Socorro Acioli, que nasceu em Fortaleza em 75, é jornalista, mestre e doutor em estudos de literatura pela Universidade Federal Fluminense. Fundou e coordenou a especialização em escrita literária do Centro Universitário Farias Brito e hoje é professora do mestrado profissional em Direito e Gestão de Conflitos. E coordena a especialização em escrita e criação da Universidade de Fortaleza. Organizou e ministrou cursos sobre literatura, cinema e cultura brasileira para estrangeiros nos centros culturais das embaixadas do Brasil, na Bolívia, Cabo Verde, Líbano, África do Sul, Ilhas Maurício e Índia, promovidos pelo Departamento de Promoção da Língua Portuguesa do Ministério das Relações Exteriores. Venceu o Prêmio Jabuti da Câmara Brasileira do Livro em 2013. Com o livro Ela Tem Olhos de Céu, o romance A Cabeça do Santo foi resultado de um doutorado em literatura e foi publicado no Brasil pela Companhia das Letras, traduzido para o inglês pela editora Hotkey Books em 2014, pela Delacorte Press e na França pela editora Belleville. Acho que é assim que pronuncia, Socorro. Eu acho que eu errei. Em janeiro de 2015, foi uma das 30 artistas convidadas pela Bill e Melinda Gates Foundation para o projeto Art for Saving a Life, com o texto Drops from a Hero. A edição americana The Head of the Saint foi finalista do Los Angeles Times Book Prize em 2017 e escolhido como um dos 50 melhores livros de 2017 pela New York Public Library. E ela vai contar um pouco mais, porque ela já ganhou o prêmio depois disso, tá? Eu acho que isso aqui está desatualizado, tem que falar do prêmio do filme. E ela vai falar mais aqui para a gente hoje. Socorro Acioli. Boa noite, pessoal. Se quiser tirar a máscara, para ver o sorriso, né? Sorriso bonito dele. Laís, boa noite. É uma alegria muito grande estar aqui com você, conhecer Teresina por sua causa, com a sua companhia. Boa noite a todo mundo que está aqui hoje. A Laís é uma amiga muito querida, minha aluna, né? Pela segunda vez está sendo minha aluna. E como aluna, ela acompanha esse processo esse trabalho feito em Fortaleza, mas com desejo de que seja expandido para o Brasil inteiro, para o Nordeste inteiro, de reunir pessoas que gostam de literatura para falar sobre literatura e sobre escrita. A gente tem no Brasil uma tradição de cursos de letras, né, nas universidades do Brasil inteiro, com dois objetivos muito claros, de formar pesquisadores e professores. E a gente não tem essa tradição ainda, né, está começando a ter muito recentemente, da universidade acolher as pessoas que querem escrever literatura, para as pessoas que querem trabalhar com a escrita da literatura, que ainda é um campo de trabalho muito cheio de dúvidas e de controvérsias e de questões. Às vezes não é considerado nem trabalho. Eu já escutei muito assim, de colegas de colégio, acho que tu já me ouviu contar isso, né? De encontrar colegas de colégio que assim, me encontro depois de, sei lá, não sei quantos anos, 20 anos, aí pergunto o que é que eu estou fazendo. Aí está trabalhando com o quê? Aí eu sou escritora. Assim, antes de eu estar na universidade, teve um período que eu assim, acho que durante uns 10 anos, antes de ser professora universitária, eu estava trabalhando como escritora o tempo inteiro, viajando, dando aula, escrevendo. Porque ser escritor tem muitas funções além de escrever. E aí, quando me perguntavam, eu dizia, eu sou escritora. Aí a pessoa dizia, mas eu sei, eu vi que tu escreveu uns livrinhos para criança, mas de trabalho, o que tu está fazendo? Aí eu respondi, eu sabia, eu ia até o fim. Aí eu continuava, eu sou escritora. Não, eu sou escritora. Não, eu sei, mas tu não fez faculdade, não? Eu disse, fiz faculdade. E tu tá desempregada? Eu disse, não, não estou desempregada. E tu trabalha com o quê? Eu disse, eu sou escritora. Não, eu sei. Eu estou perguntando teu emprego. Eu disse, não tenho emprego. Então tu está desempregado. Eu não estou desempregada, porque eu não estou procurando emprego, mas eu fazia de propósito, eu me divertia. Porque é uma dificuldade. Eu fazia para anotar, assim, meu Deus, é difícil de compreender como trabalho, né? Muito, muito difícil. E isso tem a ver com muitas coisas. Tem a ver com
Esse atrelamento da formação do curso de letras ao trabalho do professor e do pesquisador tem a ver com questões de mercado. A gente tem dificuldades de mercado com o livro. Nosso livro é muito caro em relação ao salário mínimo. O custo unitário do livro é muito alto. Se a gente fizer um cálculo proporcional em relação ao preço em outros países, na Argentina, por exemplo, na Europa, nos Estados Unidos, é uma discrepância imensa. A gente tem o problema da importação do papel e um problema imenso, né, que é o mais grave, desse nosso sistema de educação completamente falido, quebrado, injusto com o professor, muito injusto com os profissionais da educação, que já era ruim, está pior, né, piorou bastante. Então, é uma cadeia. Se a gente não tem uma população alfabetizada, minimamente alfabetizada, a gente não pode pensar na outra ponta, que é o escritor. Fica tudo muito difícil. A gente tem exemplos, tem o Patativo do Açaré, Carolina Maria de Jesus, sei lá, 2, 3 exemplos no Brasil de pessoas que quebraram, romperam todas as barreiras e escreveram mesmo assim. E escreveram e conseguiram ter um lugar na literatura nacional, enfim, mas a maioria das situações são, que eu mais vejo, que a gente vê, são de pessoas com muito desejo de escrever, escrevendo, produzindo, e não conseguem encontrar um lugar nesse mercado tão difuso. Então, é um problema de base muito antiga que a gente tem no país e que a gente está conseguindo reverter agora. O quadro não é pessimista, é otimista. Além do curso que a gente tem lá na Unifor, existem vários outros cursos no Brasil e outras propostas de formação e pessoas escrevendo, criando editoras, criando pequenas editoras, editoras independentes, ganhando os principais prêmios no Brasil. Então, a gente tem um cenário com muitas alternativas. Mas o que é, então, a questão da formação do escritor? Né? Como é que se prepara e que se forma, se a palavra formar, às vezes, não cabe tão bem, mas como é que se prepara para escrever? Né? Como é que as coisas acontecem? Não tem uma fórmula, nem é para ter, né? Porque a gente está falando de uma atividade artística, uma fórmula pronta, resolvida e definitiva, um método que se aplica a qualquer pessoa que queira escrever, porque, primeiro, cada pessoa que tem vontade de escrever, ela tem um desejo a partir da sua própria experiência de vida. Todas as pessoas. É porque viveu determinadas coisas, é porque teve uma família de determinada forma, é porque teve experiências felizes ou infelizes ou traumáticas, ou porque percebe o mundo de determinada maneira desde sempre. Então, não tem como pegar uma infinidade. Se eu pegasse vocês aqui, esse grupo que está aqui, e fosse transformar isso aqui numa oficina, trancasse vocês, ficasse uma semana vocês trancados à força aqui para escrever, aí era sequestro. Mas se a gente fosse fazer aqui uma oficina de escrita, cada pessoa, se eu fosse perguntar a vocês, né, o que, é que vocês gostariam de escrever, cada pessoa ia ter uma proposta completamente diferente, ia me dar uma resposta completamente diferente. Um ia dizer que quer escrever poesia, outro ia dizer que tem um projeto de romance, outro ia dizer que tem um projeto de contos, outro iria para a crônica. E mesmo os que estariam dentro do mesmo gênero iam fazer coisas diferentes, temas diferentes. Um, sei lá, escrever crônicas com histórias a partir de histórias reais da própria família. Outro vai querer, sei lá, viajar para um romance na ficção especulativa. Não tem como dar uma resposta única para isso. Como é que se forma um bom escritor? Essa resposta não existe. A gente começa com essa verdade. Então, existem caminhos, né, que cada um vai trilhar da sua maneira. Um dos caminhos é fazer cursos. É um dos caminhos. Mas não significa que só escreve bem quem faz curso. Quem faz o curso de escrita. Tem gente que faz curso de escrita e continua sem escrever bem, continua sem conseguir publicar, continua sem avançar, porque são inúmeras questões que fazem um escritor. E a gente tem vários escritores incríveis na história, se a gente ficar só na literatura brasileira, que não fizeram curso de escrita. Então, o curso de escrita, eles têm a função principal de reunir pessoas que gostam de escrever, gostam de literatura, e um alimentar o outro na coragem. Para ser muito honesta, eu acho que essa é a grande força dos cursos. É ter ali uma mínima orientação, encontrar pessoas, se encorajar a escrever mais, porque o curso não garante nada. Ele vai potencializar o que já existe em cada pessoa. Né? Cada pessoa chega com a sua proposta, chega com a sua ideia de escrita. Então, a primeira coisa que eu acho que vale, aí sim vale na formação do escritor, é respeitar exatamente o que você tem
para dizer. Eu tenho um livro pronto que, não, que eu nunca consigo publicar, porque eu sempre escrevo outro antes, né, que é um livro sobre escrita, e o título é A História que Só Você Pode Contar. E porque é nisso que eu acredito. Tem histórias, né, que cada, só a pessoa que está escrevendo poderia contar daquela maneira. Se eu entregar um tema, o mesmo tema para todas as pessoas dessa sala, cada um vai escrever de uma maneira. Por exemplo, o primeiro curso de escrita que eu fiz, que eu ministrei na vida, foi por acaso. Acho que tu sabe dessa história, lá de Cabo Verde. Né? Aliás, poderia dar a palestra por mim, na verdade. Eu estava em Cabo Verde, fazendo trabalho lá para a Embaixada do Brasil, para professores. Eu passei uma semana dando formação para professores em Cabo Verde. No último dia, eu estava lá preparado para dar minha aula, e a moça disse, olha, os professores não vão vir, porque quebrou o carro, não sei o quê, não vão vir. Eu disse, ah, mas eu não queria ficar sem fazer nada. Ele disse, não, tem um grupo de adolescentes aí que veio fazer outra coisa. Eu disse, não, eles não podem, então, vir para cá. Aí ela perguntou, eles podem vir para cá? Eu disse, pode. E eu tinha que bolar o que é que eu ia fazer com esses adolescentes enquanto eles estavam subindo a escada, porque eu não tinha preparado absolutamente nada. E aí eu pedi rápido para a moça que estava me ajudando a dobrar umas folhas de papel ofício. Eu disse, eu vou fazer o que eu sempre tive vontade de fazer, que é uma oficina de escrita, e não tinha tido coragem ainda. E lá em Cabo Verde, na praia principal, assim, no centro da cidade, tem uma faixa de praia que tem uma ilhazinha, um ilhéu com um antigo hospício abandonado. Uma construção velha, assim, uma ruína, bem assustador. E aí, quando a maré está baixa, dá para ir andando na praia e voltar tranquilamente, assim, com a água na perna. E aí eles chegaram, as crianças chegaram, né, os pré-adolescentes, aí eu disse que ia fazer eles iam escrever um livro. Aí a professora disse, eles não vão conseguir. Esses meninos não vão conseguir escrever, porque eles não escrevem bem, eles não escrevem bem em português, porque eles falam crioulo cabo-verdiano, eles vão escrever tudo errado. Eu disse, não tem problema eles escreverem errado. Não, mas eles não vão conseguir inventar a história. Eu disse, não, mas vamos tentar. Disse, não vão conseguir, eles são muito fraquinhos, na frente dos meninos. Eu disse, não, pois a senhora pode tomar um café, que eu tomo conta deles. E fiquei com os meninos. Eu disse, olha, é o seguinte, a história dos personagens que vocês quiserem, eles vão atravessar a praia na maré baixa e vão lá para o gel, como eles chamam. Só que a maré vai acontecer alguma coisa, a maré vai subir, eles não vão conseguir voltar, e eles vão ter que passar a noite lá. E aí vocês se viram, quantos são, quantas crianças, se são adolescentes, se é um, se são 10, o que é que vai acontecer. Vocês têm que inventar quem foi para lá, o que é que aconteceu e como é que eles conseguiram se salvar. Mas podem também não se salvar, se vocês quiserem. Porque um perguntou, mas pode morrer? Pode morrer. Se você quiser, pode morrer. Eu tinha que responder as coisas mais absurdas. Pode morrer. Pode morrer todos, Pode morrer todos. Eu tinha que deixar, matar, morrer, o que eles quiserem fazer. Né? Eu não podia. Resultado, todos fizeram, todos os meninos escreveram a história, o livro. Eles escreviam, ilustravam, colocavam na capa o nome deles, o nome do livro, todos fizeram. Eu tenho uma foto com eles que é linda, é assim, a gente na escada, e eles, cada um com seu livrinho na mão, e eu assim no meio. E a professora não acreditava, voltou, ficou impressionada. Primeiro, todos fizeram. Segundo, ninguém repetiu. Nenhum fez uma coisa igual do outro. Um foi... era um menino e uma menina que foram e se apaixonaram e lá ficaram não sei o quê. O outro era um menino que encontrou uma onça, o outro encontrou uma assombração. O outro... Nenhum repetiu. Todos fizeram coisas diferentes. E cada um ali no seu... Talvez esse menino que fez a história da onça gostasse mais de aventura, o outro é mais... O que fez a história de amor era pisciano, fez, né, um negócio mais romântico. Mas eles... E aquilo me impactou muito, porque eles realmente eram crianças de uma escola... Eram crianças muito pobres, eles... Muitos tinham muito ferimento na pele, na cabecinha, eles eram bem... Eles tinham, de fato, vinham de uma vida muito difícil, acho que era isso que a professora estava preocupada em me alertar, né, que fosse difícil, mas eu acho que eles conseguiram, porque estavam falando de uma coisa, né, da realidade deles, conseguindo, talvez já tivessem pensado nisso outras vezes na vida. E o mais importante é que eles fizeram exatamente o que eles queriam fazer, do jeito deles. Não houve nenhuma condução
nenhuma proibição, né? Como eu disse, pode matar, pode morrer, e eles fizeram exatamente a história que eles queriam contar. Então, é isso que é mais importante quando se pensa na, em começar um processo de formação de escrita, é tirar de dentro essa história ou esse jeito de contar a história que é da, de cada um. Mas só que, para isso aí, né, essa vontade de escrever, esse desejo de se transformar num texto literário de qualidade, existem, sim, percursos que são, até certo ponto, técnicos, digamos assim. Em alguns casos, são técnicos. Mas não adianta passar por toda essa formação sem essa vontade genuína, sem querer imitar ninguém, porque eu tenho, por exemplo, nos alunos mais jovens, tem sempre aquela tendência de imitar o que está na moda, né? Então, no começo, assim, 2000 e, quando eu comecei a dar aula, 2014, 2013, ainda tinha muita gente querendo escrever imitando Harry Potter, né? Ainda tinha, principalmente os mais jovens, querendo escrever sagas parecidas com as histórias do Harry Potter. Teve uma fase, ainda peguei alguns vampiros também. Não, não peguei vampiro. Eu tive alunos que queriam fazer histórias de vampiro, porque ficou feio a construção. E queriam fazer histórias imitando lá o negócio do Crepúsculo. Mas aí era ruim, porque você não deixa a pessoa... Vocês estão rindo porque eu peguei o vampiro. Vocês não deixam a pessoa... Isso impede que a pessoa escreva, de fato, do que quer escrever, né? Então, eu não incentivava. Quando eu via que era imitação, eu não incentivava. E aí, isso... Nesse período em que eu tenho dado aula... Estou falando primeiro do meu papel como professora, depois eu vou falar da minha própria trajetória. Mas, nesse período que eu tenho dado aula, as conclusões que eu cheguei são essas, são curtas e simples. Assim, vai escrever bem, quem vai conseguir escrever bem, vai conseguir se desenvolver, as pessoas que chegam com seus projetos autênticos e genuínos e que não abrem mão de fazer o que quer fazer. Primeira coisa. Segunda coisa são as pessoas que, uma vez... iniciadas, os primeiros textos, estão preparadas e recebem com tranquilidade as considerações, as críticas e as observações que todo texto precisa. Porque, assim, quando a gente manda um texto, eu sou autora da Companhia das Letras, eu mando um texto para a Companhia das Letras e ele vai passar pela leitura da minha editora, de duas revisoras, de uma preparadora de texto, volta para mim, depois passa de novo por outra preparadora de texto, e todas essas pessoas vão interferir, vão sugerir, vão apontar questões. Então, é preciso ter essa abertura, às vezes vai para o dono da editora, às vezes o Luiz agora está lendo os nacionais todos, ele agora lê todos os nacionais, ainda tem isso. Então, você tem que estar preparada para receber essas opiniões e confiar nas opiniões das pessoas que vão fazer o livro melhorar, mas tem gente que não aceita. Então, o aluno que chega com... um projeto sólido que quer escrever, que aceita essas contribuições, essas críticas, né, essa caminhada, e que tem segurança do seu projeto literário, que aí é também uma coisa mais difícil, ele certamente vai encontrar o seu caminho, que não é igual para todo mundo. Tem gente que quer trabalhar com publicação independente, tem gente que quer montar uma editora, tem gente que quer estar em pequenas editoras, tem gente que quer estar na internet, tem gente que quer ir para uma editora maior, existem inúmeros caminhos, né, não tem uma... Não é como a profissão, por exemplo, do médico, que é uma profissão muito parecida para todos os médicos, né? Você faz uma faculdade, faz depois internato, residência, uma formação parecida. A profissão do escritor, ela vai... Cada história, se a gente pegasse assim, cinco escritores, pegasse Guimarães Rosa, Raquel de Queiroz, Clarice Lispector, três, baixa esses três. A história de vida de cada um e de trajetória de cada um desses é completamente diferente. O Guimarães Rosa fez medicina, depois fez concurso para diplomata, depois começou a escrever a partir das experiências da cidade dele, de Cordisburgo, do que ele ouvia, e fez uma obra relativamente pequena, né, breve, ele não publicou tanta coisa, e entrou na Academia Brasileira de Letras e tal, mas a conexão dele sempre foi com as cidades pequenas, com o jeito de falar do povo, com aquela mistura de línguas, isso é ele. Raquel de Queiroz, outra história completamente diferente. Mulher cearense, que começou num jornal, que publicou livros sobre a realidade do Ceará e que foi morar no Rio de Janeiro. Outra trajetória, nunca fez uma faculdade, nunca fez um curso superior. Outra trajetória. E Clarice Lispector, mais diferente ainda. Né? Outro caminho. Então, não tem como colocar isso numa norma. Mas a verdade é que os cursos são muito importantes para
para que essa formação se solidifique, mas eles precisam, você precisa chegar num curso, assim, caso alguém esteja fazendo, eu pense em fazer, inclusive da Unifor é muito bom, não é, Laís? Excelente. Que chegue no curso com essa certeza, antes, sem esperar que alguém lhe dê essa certeza, né? A certeza tem que vir de você para o curso, é o contrário. O que é que eu quero escrever, qual é o meu projeto literário, e por projeto literário a gente entende exatamente o que é que você tem para dizer para o mundo. Já tem muito livro no mundo e já tem muita gente escrevendo no mundo, né? A gente sabe. Então, o que é que você quer dizer que não está dito, né? Ou o que é que você tem para dizer de uma forma que ainda não foi dita? Porque o ineditismo absoluto a gente não alcança mais em 2021, né? A gente está sempre voltando para os temas. E os temas da literatura são os temas da vida e eles são os mesmos. É o amor, a morte, a família, a infância, o ódio. É, a gente está sempre... Os espaços, né, as cidades, a gente está sempre ali num espaço muito limitado de temas e o que vai ser diferente é como contar, né, como apresentar essas coisas. Então, esse projeto literário é essa reflexão. Assim, o que é que eu quero escrever? O que é isso que eu quero dizer? O que é essa coisa que eu quero falar que é minha? O Marcelino pede no curso, né, lá, essa semana passada ele fez isso. Qual é a palavra? Pense nas palavras que são suas, nas palavras que fazem parte da sua vida de um jeito que podem lhe definir. Então, a partir dessa palavra sua, já é um motor que vai acionar muita coisa. Então, é primeiro pensar o que é que eu tenho, o que é que eu guardo, né, o que é que eu trago aqui quando eu chego aqui. Eu tenho histórias de alunos que chegam meio sem saber, que acabam descobrindo na própria escrita. E esse olhar único para o mundo que a gente pensa, assim, que às vezes aquele tema que é muito recorrente para a gente, não é importante para mais ninguém, mas é. Eu vejo muito isso na minha experiência como cronista, né? Eu escrevo crônicas semanalmente há 6 anos. E, às vezes, eu falo de coisas gerais. Hoje eu mandei a crônica de hoje, eu falei dos cantores brasileiros, da música popular brasileira, como uma forma de a gente reencontrar nossas referências, né, que a gente não sabe mais direito o que é ser brasileiro, o que é Brasil, a gente meio que perdeu, e a gente precisa retomar o nosso orgulho. E é uma crônica aí que não fala de mim, pessoalmente, mas eu escrevi há uns 15 dias uma crônica em que eu expus algumas coisas da minha vida, porque eu estava precisando, naquele momento, escrever. E eu recebi mensagem de pessoas que eu nunca vi na vida dizendo que a história deles era exatamente a mesma. Pelo menos umas 3 pessoas. Não, exatamente, aconteceu exatamente comigo isso, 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 meu pai, isso, minha mãe, isso. E eu nunca imaginar, né, que... Mas é assim, quando a gente fala das coisas que são importantes para a gente vai encontrar ecos em algum lugar e quando essa fala, né, quando esse ímpeto é sincero. Mas, então, resumindo tudo isso, na minha experiência como professora, o que eu tenho constatado, o que para mim é certo, é que os bons alunos, as pessoas que conseguem prosperar, tem muitos alunos que ganharam concurso, publicaram livro, fizeram muitas coisas, são os que vêm com muita honestidade. O meu projeto literário é esse, eu quero escrever isso, eu gosto desse gênero e eu vou fazer o que só eu posso fazer. Eu vou escrever o que só eu posso escrever. E aí o resto é leitura, formação literária para se entender os seus pares, reconhecer quem são as suas influências, ter um trabalho de texto, de leitura, de releitura, de revisão, que são coisas técnicas que isso aí, por incrível que pareça, é a parte mais fácil. O mais difícil é o que dizer. Mexer no texto, revisar o texto, é a parte mais fácil. O que dizer é que é o grande ponto do trabalho do escritor, né? A gente lê os escritores que a gente ama porque a gente quer saber o que é que eles pensam sobre aqueles assuntos. A gente quer ler o olhar daquele escritor para aqueles determinados assuntos. Agora, no meu caso, né, o meu trabalho como professora de escrita derivou da minha busca como escritora, do momento em que eu busquei também... Deixa eu me ajeitar aqui, que essa história precisa estar... Essa parte do que eu vou dizer, eu preciso estar bem acomodada. Eu fui buscar... Teve um momento da minha vida em que eu decidi... Eu sou jornalista de formação, né, fiz um mestrado em literatura, um tempo depois fiz o doutorado, mas entre o mestrado e o doutorado eu quis... Eu escrevi, publiquei alguns livros e tinha publicado, sei lá, acho que 2, 3 livros, e tomei a decisão de tentar viver um tempo só como escritora, como dizem as minhas ex-colegas de colégio, desempregada, né? Como desempregada e vivendo como escritora.
trabalhando como escritora. E fui tentar isso, eu estava trabalhando numa editora, larguei o trabalho e fui tentar ver como escritora e queria estudar para escrever. Eu disse, bom, deve existir um curso. Aí não existia em Fortaleza, no Brasil só existia do professor Assis Brasil, na PUC, e não tinha condição, não tinha como ir na época, tinha uma filha muito pequena, e eu queria fazer algum curso de escrita. E descobri, não tinha curso, descobri um livro, que era Como Contar um Conto, do Gabriel Garcia Marques. É ótimo, é Como Contar um Conto, deve ser um livro ensinando, né, como contar um conto. Mas não era. Eram as transcrições das aulas que ele dava na escola de cinema em Cuba para jovens roteiristas que queriam contar uma história. Eles chegavam e diziam, a minha história é sobre uma mulher que tem a... O Rabo de Sereia, as histórias lá do Zorba, que tem não sei o quê, não sei o quê. E ele dava opinião. Não, essa história não está boa, você tem que fazer assim, talvez esse personagem não renda, talvez seja melhor. Então, ele sentava com esses escritores jovens e dava opinião sobre as histórias deles. Aí eu pensei, bom, isso é tudo que eu preciso, eu quero isso, eu vou mandar um e-mail para lá e eu vou fazer esse curso. E aí eu mandei um e-mail simples. Aí eu mandei um e-mail para lá, disse, olha, boa tarde, sei lá, bom dia. Eu queria saber informações. Lá é a Escola de Cinema de Cuba. Eu queria saber informações sobre o curso do Gabriel Garcia Marques aí na escola, que eu quero fazer e tal, como é. E aí a pessoa respondeu, olha, muito obrigado pelo seu interesse, mas esse curso é para convidados do Gabriel Garcia Marques. Ele só faltou botar assim, não é para o seu bico. Ele não disse aí eu mandei, devolvi, né? Disse, mas convidados como, né? E aí, a mesma pessoa, era um homem. É para pessoas das relações íntimas do Gabo. Aí eu ainda pensei, eu tenho alguém que seja das relações, eu juro que eu pensei ainda, eu tenho alguém que seja das relações íntimas do Gabo, eu lhe juro, é muita ilusão. Aí eu pensei, não tenho. Aí eu desisti, né? Poxa, não vai dar o curso para mim, desisti. Aí passou, sei lá, uns 2 dias, eu fiquei com aquele negócio na cabeça. Eu vou mandar outro e-mail. Aí procurei lá na lista de professores, aí peguei outro e-mail de outra pessoa. Eu disse, vem cá. É óbvio que eu não dizia vem cá, eu dizia boa tarde. Estimado senhor não sei quem. Eu recebi a informação pelo senhor não sei quem, que o curso é para convidados do Garcia Marques, mas será que não teria alguma forma, sei lá, vagas para outro, de outra maneira? Eu perguntava a ela e respondia, não. É um curso para pessoas, a lista... é enviada pelo próprio Garcia Marques. Cada vez ia ficando pior. Aí eu perguntava para o outro, como é que ele seleciona? Bom, porque já que por aqui não dá, vamos ver se direto com ele eu consigo. Né? Como é que ele seleciona? Tem algum jeito de eu falar com ele? E aí ele disse, não, é para pessoas indicadas pelos amigos próximos. Pessoas que ele conhece no avião, ou indicadas pela família, ou indicadas por outros escritores. Não tinha jeito. Não tinha, eu meti faca por todo canto, não tinha como. E aí foi isso levou uns meses, porque a lista de professores da escola era grande, e eu fui tentando, cercando, e levou uns meses. Assim. E aí, quando eu vi que, depois de uns meses, eu vi que não estava dando certo, de jeito nenhum, não progredia, aí um dia eu disse, bom, eu vou ter que desistir desse negócio, eu não vou ficar o resto da vida alimentando uma ilusão de uma coisa que não vai acontecer. Então, eu vou desistir, seja madura, desista, eu dizendo para mim mesmo, desista, porque não tem como, isso não vai acontecer, não dá certo. Aí eu mandei, eu disse, bom, eu vou mandar um e-mail hoje de desistência. Como se ele estivesse pelo menos considerando que eu ia... Eu vou mandar um e-mail hoje de desistência, dizendo que eu desisto. Aí achei um e-mail de uma mulher que eu não tinha visto nunca, que era M. Júlia. E aí eu mandei o e-mail para essa mulher. Senhora Maria Júlia, era Maria Júlia. Passei muitos meses, eu estava muito dramática. Eu passei muitos meses mandando mensagem para a escola para saber sobre o curso com Gabriel Garcia Marques. Era uma coisa muito importante para mim, porque eu já li tudo dele. Ele é meu autor preferido, eu reconheço minha vida. Era bem longo o negócio. Não sei o quê, nananana. Mas eu vi que não vai acontecer, e na vida é assim, a gente precisa aprender que nem tudo que a gente sonha é possível, às vezes o sonho não é real. Era horrível o negócio. Porque eu já tinha andado por perdido mesmo,
Eu não tinha nenhum problema escrever uma breguice, se eu precisava era desabafar, né? E aí eu disse, às vezes, eu juro, eu tenho esse e-mail, isso não é mentira. Eu vou te mandar esse e-mail, porque eu tenho certeza que as pessoas acham que é mentira minha. Não é mentira, era horrível, era brega, era muito brega. Eu só precisava tirar aquilo do meu coração. Aí mandei esse negócio todo dia, aí no final eu disse assim, mas tudo isso é para dizer, tipo tua mãe, para encurtar a conversa, a minha sogra fala 2 horas, aí diz assim, para encurtar a conversa, aí é que ela vai dizer o que é para dizer. Eu fiz isso, ela deve estar assistindo. Nem um beijo, como é o nome dela? Nem tinha me lembrado, depois eu resolvo. Comprar o presente dela amanhã, lá na cerâmica. Aí, no final, eu disse assim, não, mas tudo isso que eu estou dizendo é para pedir, caso essa oficina algum dia aconteça de outra forma, para colocar o meu nome na lista, no e-mail, caso um dia seja uma prova, uma seleção e tal, muito obrigada, adeus. Adeus, era adeus, mundo cruel, era quase assim, era quase... Aí, terminou o e-mail... Ela me respondeu logo depois, ela disse assim, prezada Socorro, já estou ciente do seu interesse. Porque depois eu soube, depois eu, quando eu terminar, eu conto por que ela estava ciente. Eu estou ciente do seu interesse na oficina. Como você foi informada várias vezes, é uma oficina para convidados, olha, só me humilhou, para convidados do Garcia Marques, e inclusive ele já mandou a lista de 2006. Aí eu daquele sofrimento, aí ela deu, pulou assim, 2 linhas, aí botou mais. Ele só mandou 9 nomes e a oficina tem 10 vagas. Só que eu não posso simplesmente botar o seu nome na lista. Você tem que me mandar até quinta-feira, era uma terça-feira, em uma página. Metade da página o seu currículo e na outra metade, em um parágrafo, uma história que você queira desenvolver na oficina. Eu vou mandar para ele por fax. Se ele gostar, ele lhe convida. A escola paga, você não precisa pagar nada pelo curso, eu estava achando assim que o curso era muito caro, não paga nada pelo curso, a gente dá o curso, hospedagem, alimentação, e o governo brasileiro costuma dar as passagens. Então, você tem até quinta, você me manda, se você me mandar até quinta, eu mando por fax para ele, ele decide. Obrigada, Maria Júlia. E aí foi o momento, assim, eu acho que foi um dos momentos mais tensos da minha vida, porque eu consegui o que eu queria, né? Consegui abrir a porta lá do negócio, mas não era fácil assim. Não era só, ela não ia botar meu nome na lista só porque eu estava obcecada e paranoica mandando e-mails. E eu tinha que, então, encontrar uma história que agradasse o Gabriel Garcia Marques em 2 dias. E eu tinha que resumir em um parágrafo. E resumir uma história em um parágrafo é muito difícil. A gente só consegue resumir bem uma história quando ela já está muito madura na cabeça. Então, a parte do currículo não tinha o que fazer, era o que tinha acontecido, eu não podia... inventar, mas o resumo... Aí eu recorri a uma coisa que eu costumo fazer, continuo fazendo, que é pegar notícias reais, coisas da vida, coisas que acontecem, e guardar. Né? Eu tinha guardado uma matéria de um jornal lá de Fortaleza, onde eu trabalhei, o jornal O Povo, sobre uma estátua que a gente tem lá. A gente tem em Canindé, tem uma romaria para São Francisco, e antes de Canindé, né, de quem vai de Fortaleza, tem a cidade de Caridade, e nos anos 80 o prefeito resolveu construir uma estátua de Santo Antônio lá, para que Caridade fosse também turismo religioso, para as pessoas no dia 12 de junho, né, 13 de junho, fossem por causa de Santo Antônio. Só que aí o senhor lá que ficou responsável pela obra, eles fizeram o corpo, montaram o corpo todo lá no morro, peça por peça, de baixo para cima, e eles tinham que ter feito a mesma coisa com a cabeça, levado as peças da cabeça e montado lá, peça por peça, de baixo para cima. O rapaz que tomava conta da obra, né, responsável pela obra, o que eu soube é que ele tomou uma cachaça a mais e decidiu montar a cabeça no chão. Então, a cabeça é do tamanho assim, dessa área aqui da frente, é do tamanho de uma casinha. Então, foi impossível levar a cabeça grande pelo morro, por causa do peso, da inclinação e do vento. Então, a cabeça ficou no chão e lá está até hoje. Até hoje, a cabeça do Santo Antônio está lá no chão. Agora, eles estão fazendo uma nova estátua, não sei o quê, mas fica o corpo dele lá em cima, sem cabeça, e a cabeça no chão, reto, assim. Aí, para piorar, para ficar mais absurdo, a prefeitura construiu um centro, umas casas para a população,
E eles, do jeito que eles alinharam a distância entre as ruas, a casa passa no pescoço. Então, o muro da casa porta o pescoço. A dona da casa, que se chama Ana Banana, porque tudo... E não é, é a, o nome dela, essa parte, não é invenção, nada do que eu estou dizendo é invenção minha, tá tudo, vocês podem olhar aí. A dona Ana Banana, quando abre a porta, a família toda é banana. É João Banana, Nana Banana. A dona Ana Banana, quando abre a janelinha da casa dela, a vista que ela tem é o pescoço por dentro e a cabeça do santo. E tá lá, até hoje tá lá. Aí não, me escreveram semana passada para dizer que vão fazer a obra nova, né, a estátua nova. Aí eu, pois me dá a cabeça. Eu estou esperando. Aí ele disse, não, a casa da dona Ana Banana, ela não mora mais lá, e a casa vai virar um museu do livro, né, do santo, e vai ter muita coisa do livro. Enfim, eu mandei para ele um parágrafo contando a história de um homem que está andando numa estrada, procura um lugar para se abrigar, entra num lugar que ele pensa que é uma gruta, e ele acorda 5 da manhã ouvindo vozes de mulher rezando. Ele sai da gruta, não tem mulher nenhuma, e ele percebe que ele está, então, na cabeça de Santo Antônio. E ele tem o dom de ouvir as orações das mulheres pedindo casamento, né? E aí isso foi o que eu mandei, ele aceitou, ele me chamou, e aí eu fui para o curso. Eu era claramente a aluna mais feliz, claramente, porque eles todos eram, de fato, convidados do Garcia Marques. Aí um era... O Juan Pablo era filho da melhor amiga da mulher dele, da Mercedes. Conhecia ele desde pequeno, para ele não estava acontecendo nada demais. Era o tio Gabo, que ele estava acostumado a ver, não era nada demais. Tinha outra, que era filho da melhor amiga, também todos assim, todo mundo já conhecia, todo mundo já tinha visto, já tinha feito curso com ele, já tinha estado com ele, então estava todo mundo querendo tomar mojito e assistir os filmes do Festival de Cinema. Estava todo mundo muito mais nessa vibe aí de sair. E eu estava... Aí tinha uma... Essa, eu gosto de contar, tá? Em português, ela nunca vai saber. Ela era... Ele tinha um amigo, que era diretor de cinema, e ela era amante dele. Aí o cara pediu para ela ficar no curso, porque era festival de cinema, para eles poderem se encontrar. Tanto é que ela faltou aula. Para ela era muito mais legal estar com o diretor lá, o namorado dela. Então, as pessoas não estavam, de fato... estavam ali numa situação de fazer um curso a mais. E eu estava fazendo, vivendo, eu sabia que eu estava vivendo um dos momentos mais importantes da minha vida, por ser ele, né, por ter tido toda essa dificuldade de chegar. E eu estava muito assim, emocionada, mas, ao mesmo tempo, absorvendo tudo que ele dizia. E acabou que ele gostou muito da história. Ele fez uma rodada, ele já estava com a memória prejudicada, né, isso foi em 2006, e foi o último curso. Ele fez esse curso por 20 anos. Ele passou 20 anos fazendo esse curso todo mês de dezembro. E esse de 2006 foi a última vez. Então, esse ciricutico que eu estava, esse desespero que eu estava, era minha intuição, meus santos, eu não sei, porque era, ia ser realmente a minha última chance. Não, não teve mais o curso. E ele morreu, ele foi piorando, né, e não fez mais nada. E ele, a gente sentou, então ele já não lembrava das histórias de ninguém, nem da minha, nem da de ninguém, quando a gente chegou. E a gente fez um semicírculo, e ele pediu que cada um... Ele disse, bom dia, eu vim aqui, vocês que vão trabalhar, contem as suas histórias. Aí cada um foi contando o seu resumo. Aí o primeiro, as pessoas eram muito experientes em cinema e TV. Né? Eu era a única que não tinha nada com cinema e TV, que vinha da literatura, eram todos do cinema. E aí ele foi... O primeiro era um espanhol, que muito experiente, aí ele disse, a minha história é sobre um homem, não contou... Aí ele disse, eu não gostei, não faz sentido, esse homem, esse cachorro preto, esse negócio, esse capuz, não acho que está confuso, você pensa, amanhã você traz outra história. Próximo, aí batia na mesa. Assim. Aí ia para o próximo. O próximo era um mexicano premiado, aí ele, o mexicano começa, a minha história é sobre não sei o quê. Ele disse, olha, esse personagem não convence, no meio da história você vai ter que desfazer tudo isso aí, pense melhor, amanhã você traz outra. Próximo. Aí eu, vale meu Deus, porque eu era a última, né? Então, para mim, as coisas iam ficar muito piores. E aí foi todo mundo assim, ele não gostava de nada. Nada estava bom, nada estava claro, nada estava... E aí eu fui me desesperando, porque eu sabia que eu não tinha experiência com roteiro de cinema, nem de TV, eles tinham e estavam se dando mal.
E eu fiquei pensando, eu fiquei achando que ele ia me expulsar, ele ia mandar eu ir embora. Ele não estava mandando os outros, porque eram tudo amigos dos amigos dele. Era amigo da mulher dele, era amigo não sei o quê, mas eu não era amiga de ninguém. E aí eu e ele ia mandar embora, isso tudo eu pensando. Aí quando chegou a minha vez, ainda era em espanhol, né? Tinha que, ainda tinha essa questão. Eles todos eram, eu era a única brasileira. Aí quando chegou a minha vez, eu já tinha desenvolvido mais. É a história, não sei o quê, o cara está na estrada, entra na cabeça. Aí ele já estava, quando eu fui falar, ele já estava sentado assim, meio deitado, já cansado. E quando eu fui falar, quando eu comecei a falar, ele foi sentando. Só que ele com a cara muito séria, assim. Ele foi sentando e se ajeitando na cadeira. Eu disse, ou é para me dar um murro, ou é para abrir a porta para eu ir embora. Eu fiquei imaginando aquela cena de novela que a pessoa abre a porta e faz só assim. Ele foi sentando com a cara muito séria e eu falando. Quando terminou, fez um silêncio. E a minha maior preocupação nesses momentos aí, antes de eu saber o que ia acontecer, era a vergonha que eu ia passar voltando para Fortaleza. Porque tinha saído no jornal que eu ia fazer curso com Garcia Marques, tinha todo mundo, não sei o quê, nossa, tu foi escolhida, a única brasileira, tinha saído na capa do Povo, tinha saído... A vergonha, porque no primeiro dia a pessoa voltar... Mas não tinha como eu achar que ia acontecer outra coisa. Aí, quando terminei, que eu terminei de contar, eu treinei muito esse resumo. Eu treinei muito, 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 muitas vezes. Eu escrevi muitas vezes esse resumo antes de chegar lá, porque eu sabia que ele ia pedir. Aí, quando eu terminei, que ele parou e fez aquele silêncio, aí ele olhou para o professor assistente e disse, até que fim, uma boa história. Eu disse, não é possível, que ele está frescando. Aí eu fiquei calada, ele disse, não. Aí ele disse, olha, você conseguiu resumir uma história muito bem, eu gostei muito, mas eu queria só tirar algumas dúvidas. O homem existe, a cabeça você inventou. Eu disse, não, a cabeça existe, o personagem eu inventei. Ele disse, não, a cabeça que eu estou falando, essa cabeça grande, ela não existe, na verdade, não existe. Eu disse, existe. Não, é a cabeça grande, o tamanho de uma casa que você está dizendo. Ela não existe, é o personagem, não existe, não existe. Eu disse, existe. A cabeça existe. E, olha, foi um tempão nessa de cabeça existe, não existe, porque ele não acreditava que a cabeça existia, a cabeça grande do santo. E ele achava que era o personagem, que era louco, que achava... Ele disse, não, o santo é pequeno, quando ele olha, ele pensa que a cabeça... Não, aí chegou um ponto que ele disse, eu não acredito. Ele olhou, eu não acredito. Eu disse, eu tenho uma filmagem, só que não era como hoje, que eu podia pegar o celular e mostrar. Né? Eu tinha uma filmagem numa fita, mini DV. Eu disse, não, amanhã eu passo para dar mini DV para o DVD, para a gente poder apresentar. Mas existe. Ele disse, eu não acredito. Eu disse, mas eu vou mostrar, amanhã eu vou provar. Então, ficou nessa, e ele foi explicar assim, o que ele tinha gostado, porque ele achou que era uma história... Eu consegui... Ele disse o seguinte, que aí é uma lição que ele deu nesse momento para todos nós, para mim, para todos nós, e que eu digo em todas as aulas, a Laís é testemunha. Você tem que saber resumir a sua história do jeito que você sabe resumir a história do Chapeuzinho Vermelho. Todo mundo sabe a história do Chapeuzinho Vermelho, e se eu pedir para qualquer pessoa dizer como é a história do Chapeuzinho Vermelho, você vai dizer, ah, uma menina, não sei o quê, a mãe mandou deixar o negócio na casa da avó, disse que não fosse para a floresta, ela foi pela floresta, porque tinha um lobo, todo mundo sabe. Então, quando você tem clareza da história inteira, você consegue resumir. E eu estava com a história já muito clara, apesar de eu ter demorado um tempão para terminar o livro depois, mas foi isso que fez ele gostar, e o fato de ser uma história, como ele falou, de eu ter colocado no personagem o poder de saber os segredos de amor de uma cidade inteira. Ele imagina o que é a pessoa ter o poder de saber os segredos de amor de um grupo de pessoas perto dela, né? Então, o curso com ele, essa semana com ele, foi muito transformadora nesse sentido. A partir disso, depois que eu voltei, eu fiz outros cursos. Eu escrevi o livro, né, publiquei o Cabeça do Santo, e publiquei, fiz várias outras coisas, mas eu voltei com esse sentimento de que eu precisava devolver isso que eu vivi, né, que foi o que mudou completamente a minha vida. Mas... A minha trajetória, assim, antes disso, eu já escrevia, já tinha escrito várias coisas, como jornalista, tinha escrito livros para criança, depois eu continuei escrevendo, estou terminando o romance agora, e eu vou abrir para vocês fazendo perguntas já, mas se vocês quiserem, tu quiser perguntar sobre o romance, eu falo, inclusive. Eu queria. Depois. Mas o que aconteceu no meu percurso foi que eu entendi que essa busca pela escrita, ela tinha que ser desse jeito, né, com essa crença, assim, eu poderia ter levado várias histórias para lá.
Eu poderia ter levado vários temas, apareceram várias possibilidades, mas a coisa que me fascina, pela minha história de vida, pela minha formação, pela família que eu tive, pelo lugar de onde eu venho, o que me fascina é essa relação das pessoas com essa religiosidade popular, essa fé das pessoas que vivem na miséria, porque o livro começa em Juazeiro do Norte, que é uma cidade assim, que muitas pessoas vivem numa situação miserável, mas que não deixam nem por um minuto de ter fé. Não saem daquela miséria, mas persistem na fé, né? São abandonadas pelo poder público e persistem na fé. Tem o fato de eu sou de Fortaleza, mas a minha família toda é de cidades pequenas, do interior do Rio Grande do Norte, da Paraíba e do Ceará também, mas a minha avó materna é do Rio Grande do Norte, me contava as histórias do Rio Grande do Norte. E esse imaginário popular relacionado com a fé, né, com o invisível, com as coisas que não se explicam, principalmente com essa fé popular, essa fé que nasce do coração das pessoas mais, nas condições mais miseráveis, é o que me fascina, porque essa é a grande fé. Você viver uma vida de pobreza, de sem acesso ao mínimo, e continuar tendo fé, essa é a fé verdadeira. Isso me fascina, a oração me fascina. Eu contei lá na oficina para ele, né? Eu fui criada com a minha avó, eu dormia no quarto com a minha avó, e ela tinha no guarda-roupa dela um oratório com um monte de santo. E a nossa família é muito grande e com todos os tipos de problemas que existem no mundo. Desemprego, alcoolismo, tudo que vocês puderem imaginar. Aí a vovó abria o oratório e rezava para todo mundo, enxaqueca, fulano que não arranja emprego, fulano que não passa no vestibular, fulano que não fica boa da enxaqueca, fulano que não para de beber. Aí cada um tinha um santo, ela rezava para todos e fechava o oratório e ia dormir. Eu não dormia, porque eu ficava tentando entender como era o negócio. Porque o meu, por exemplo, era o Menino Jesus de Praga. Aí ela rezava para fazer uma boa prova. Aí, no dia seguinte, eu fazia uma boa prova. E eu tinha certeza que era por causa do Menino Jesus de Praga. Mas como é que o Menino Jesus de Praga foi para a minha prova? E aí a minha tia tinha um enxaqueca que ela rezava para Nossa Senhora da Cabeça. E eu ficava pensando, como é? Ela reza para essa santa aqui, aí essa santa fala com a santa que está no céu, a santa que está no céu vai... Eu ficava tentando entender esse percurso. Eu criança, isso não era adulta, não, porque se fosse adulto, aí era outro tipo de problema. Eu era pequena, hoje eu já tenho um pouco mais de noção como é que funciona, apesar de não entender. Mas isso tudo era o que eu... É disso que eu gosto, é nisso que eu gosto de pensar, é o que me fascina... São os temas, a religião, as religiões, né, os tipos de fé, isso sempre me fascinou. Então, se eu levasse para esse curso outra história, vocês, eu acho que ele vai gostar mais se eu falar uma coisa mais, sei lá, mais filosófica, ou uma coisa de outra forma, ou tentasse disfarçar ali, tentasse simular algo que não sou eu mesma, eu não ia conseguir o efeito que eu consegui. Eu consegui porque é um negócio que eu adoro, que eu gosto. Eu passei muitos anos nesse livro, escrevendo esse livro, como eu estou escrevendo esse outro, que também é um tema religioso, porque isso é a minha essência, né? Não adianta tirar isso de mim. E se tirar isso de mim, não fica mais nada. Faz parte da minha formação, né? Aí eu acho que essa foi a minha grande lição. Eu voltei do curso e comecei a montar os cursos, então montei cursos, depois na pós-graduação. E o meu trabalho todo... mudou completamente depois do Cabeça do Santo, né? Foi quando eu fui para a Companhia das Letras, esse livro foi publicado na França, nos Estados Unidos, na Inglaterra, agora vai ser publicado no México, tu nem sabia disso, eu acho, mas a gente fechou agora essa semana. E isso foi uma maneira, assim, voltar para os fazer abrir os cursos e trabalhar com as pessoas que querem escrever, foi uma maneira de devolver essa grande sorte que eu tive, que me... Agora, para mim, o que funcionou, o que eu continuo acreditando, o que é como eu continuo escrevendo, é nunca, nunca, nunca trair o que o meu coração quer dizer, nunca, em nenhuma maneira, em nenhum aspecto. Então, eu escrevo o que eu estou realmente sentindo naquele momento, que é importante. Então, quando eu... E quanto mais isso vem de uma forma honesta, mais impacto causa. Por exemplo, eu escrevi... uma crônica uma vez para o Júlio, muito apaixonada, não sei o que, não sei o que. Aí o tanto de gente que ficou me escrevendo, dizendo que sentia a mesma coisa, que também mandava coisas tristes, né? Crônicas que eu já escrevi sobre a situação do Brasil nos últimos anos, e muito triste, muito desesperada ou muito preocupada. Essas crônicas repercutem por pessoas que estão sentindo assim. Então, eu acho que, em resumo, né, depois de falar, como diz minha sogra, para encurtar a conversa,
Eu queria abrir para vocês perguntarem o que vocês quiserem, mas para encurtar a conversa, eu acho que essa, o primeiro passo da busca tem que ser para dentro, né, por dentro, né, o que é esse projeto literário de cada um, o que é que cada um vai escrever. Qualquer escritor que vocês entrevistarem, eles vão ter essa resposta, por que é que você escreve, a resposta está tá por dentro, né, está tá num lugar aí que só cada um sabe como é que acessa, não tem outra maneira. Mas, enfim, tem várias outras questões, eu estou só resumindo em uma hora o que tinha para dizer, mas eu queria também que vocês perguntassem, se vocês quiserem perguntar, e se tiverem mais dúvidas e perguntas sobre publicação, que eu acho que é uma dúvida recorrente, dificuldades para publicar, concursos, questões de escrita, tempo de escrita. Bom, eu dando o briefing das perguntas. Já temos pessoas querendo perguntar. Enquanto não aparecesse, eu ia dar ideia. Ideia, né? Olá, Isa, que eu não consigo abrir à vontade. Boa noite. Boa noite. Eu sou Raíssa, pediram para eu ficar em pé, eu vou passar uma vergonha agora, mas vai ser em pé para todo mundo e na internet também. Eu passei tanta vergonha, contei tanta vergonha que eu passei. Eu fiquei muito inspirada assim, por essa vergonha que você passou e que você nos contou aqui. E aí, na sua última oficina, que abriu, que teve as vagas, etc. e tal, eu queria muito participar e aí coloquei no Instagram, olha, quem quer me dar de presente de formatura, etc., essa coisa toda. E aí, na cara de pau, eu venho aqui perguntar se tem um processo de seleção para a bolsa da sua oficina, porque eu tenho muito interesse. Lá na Unifor, isso é inspirado na minha, porque eu passei vergonha. Eu fiquei motivada. Motivada. Teve uma vez que eu estava num evento lá na Flip, que era todo dia um mesmo grupo de 10 pessoas e tinha uma palestra. Aí eu dei a palestra e contei essa história. Aí, no dia seguinte, foi uma editora. Aí a editora, olha, o conselho que eu dou para vocês é não sejam sem noção. Nunca sejam sem noção, que a pessoa sem noção não consegue vencer. Aí uma moça fez assim, queria fazer uma pergunta. Ela, pois não. É porque a Socorro Assioli esteve aqui ontem e ela contou uma história e ela foi muito sem noção, mas deu certo. E como é que a gente faz? Aí me contaram depois, tu tá ficando com fama de sem noção. Mas eu queria deixar claro que eu fui uma sem noção com a coragem de tentar fazer as coisas. Lá na Unifor, infelizmente, não tem bolsas, mas eu vou começar a fazer, estou fazendo vários cursos curtos, cursos livres, a Companhia das Letras da Bolsa, quando eu faço curso com eles, a Escrevedeira tem bolsa, e quando eu for fazer um curso meu sozinha, eu vou abrir com bolsa também, eu vou fazer tipo um concursinho, vou fazer uns negócios para encorajar o pessoal a ser cara de sem noção. Eu acho que é importante. Mas eu não acho falta de noção, na verdade. As pessoas é que acham. Eu acho persistência. Eu também. Não acho falta de noção. Mas aí tu me pergunta lá no Instagram. Obrigada. Eu adorei. Vocês não tiveram pergunta, já, né? Eu tenho ideia para vocês perguntarem. Dá para falar de cá. Então, Socorro, eu já assisti várias palestras suas. Contando a mesma coisa. Não, não, na verdade... Foi? Não, na verdade, não. Na verdade, hoje você contou a história dos meninos de Cabo Verde, que você falou da ilha. Sim. Não, escrevam sobre a ilha. Também já... Uma você falou uma vez de uma senhora que andava por Brasília, escrevia nos cadernos e não deixava ninguém nunca chegar perto desses cadernos. Sei da história da Cabeça do Santo também. E... O que eu quero dizer é que toda vez você tem assim, um fato que você pega e você conta de uma forma que a gente fica imaginando o que é que pode estimular a gente. E aí eu queria saber, isso é uma técnica ou é da sua cabeça mesmo, que você olha assim para aquilo, isso aqui dá para ser uma história, isso aqui dá para desenvolver. Como é esse processo? Esse de identificar as coisas da realidade que podem render uma história... Eu acho que isso é natural. Eu sou muito observadora, eu acho que todo escritor, e mesmo pessoas que não escrevem, mas poderiam escrever, né? Porque são pessoas observadoras, são pessoas que percebem, que têm curiosidade pela vida do outro. Quando a gente... Essa mulher de Brasília, eu nunca consegui saber. Até hoje, eu soube de poucas coisas sobre ela. É uma mulher que anda em Brasília, na Asa Sul de Brasília, ela...
anda toda de branco, tem um cabelo bem grande, todo branco. Ela é muito elegante, muito. Ela tem um porte assim altivo e uma cabeça erguida. Se a pessoa for tentar dar alguma coisa para ela, às vezes fica com raiva, não recebe. E ela anda com um monte de cadernos escritos, completamente preenchidos, né? Que é essa história que você ouviu. E eu, desde que eu vi essa mulher, eu fiquei fascinada. E eu estava com uma amiga em Brasília, quando eu soube dessa mulher, e eu falei isso, nossa, eu estou fascinada, não consigo parar de pensar. Eu escutei a história num dia, no outro eu disse, eu não consigo parar de pensar na história da mulher lá da Asa Sul. Que mulher, que história? Porque disseram que ela é de outro estado, e fugiu, e foi para a Asa Sul, e fica morando lá. Mas ela não se comporta como uma moradora de rua, ela se comporta como se ali fosse o castelo dela, como se Brasília fosse a cidade dela, ela fosse a dona e ela estivesse na calçada porque quer. E eu fiquei muito intrigada com isso, e a minha amiga diz, ah, mas como é que tu fica pensando naquela louca, ela é uma mal educada. E eu fiquei, não, mas é porque me enche de perguntas. Ela me enche de perguntas. Quem é essa mulher? Quantos anos ela tem? Como é o nome dela? Como é que ela foi parar lá? O que é que ela escreve nesses cadernos? Por que é que ela mora na rua? Por que ela escreve? Por que ela escreve? Já é... São muitos cadernos, são muitos. Eu não tenho ideia de quantos cadernos tem naquele saco dela. É muita coisa. Assim, se eu tivesse de chutar, tem uns 20, 30 cadernos ali. Caderno pequeno, caderno maior. Então, eu acho que a boa história, a identificar, eu identifico, quando eu escuto dos alunos ou quando eu escuto, eu vejo, são as histórias que rendem perguntas. As histórias que fazem uma pessoa, você vê uma pessoa e ela lhe provoca perguntas, como é o caso dessa mulher, como é o caso dessa cabeça. É o que eu digo muito em aula, que é o e se. Né? No caso da cabeça do Santo Antônio, e se um homem entrasse nessa cabeça e ouvisse as orações lá dentro? Era essa a minha dúvida sobre a oração, que era desde criança. E essa mulher, né? Essas perguntas, quem é essa mulher? Tem um aluno que escreveu um livro que foi lançado esse ano, A Palavra que Resta, o Estênio Gardel. Quando ele chegou no meu curso, ele me disse que queria contar uma história sobre um homem. Ele era funcionário do TRE, era, não é? E ele passou um tempo atendendo o público, e no interior. E ele ficou muito impressionado com os senhores e senhoras de 80 e tantos anos, 70 e tantos anos, que não sabiam escrever o seu primeiro nome, Maria, João, Antônio, não sabiam. E ele ficou muito chocado, assim, muito impressionado, e queria escrever uma história sobre um idoso que queria começar, que resolveu aprender a ler e escrever. E a motivação do idoso era porque ele tinha uma carta que ele tinha recebido desde os 17 anos, que ele nunca tinha aberto, nunca tinha lido, nunca tinha dado para ninguém ler, e guardava com ele até os 70 e tanto. Quando ele me contou isso, ele me contou desse jeito. Não, é a história de um homem de 70 e tantos anos que vai aprender a ler e escrever para abrir, ler e responder uma carta que ele recebeu aos 17. Eu fiquei uns minutos assim calados, porque você começa. Por que que ele não abriu antes? Por que que ele não deu ninguém, para ninguém ler? De quem é essa carta? Quem escreveu essa carta? O que é que está escrito? Por que agora? Por que que ele quer abrir essa carta agora? Por que que ele não pede para uma pessoa abrir e ler para ele? Por que que ele não jogou fora? Por que que ele não queimou essa carta? Por que que ele, é tão importante para ele essa carta? Você fervilha de pergunta. Aí eu sei que a história é boa. E isso o Garcia Marques disse sobre a história da cabeça. Porque na hora que eu coloco um homem dentro de uma cabeça ouvindo todos os segredos de amor das mulheres, você tem aí pelo menos 5, 6 mulheres para você contar 5, 6 histórias de amor dentro do livro. Então, você fica com as perguntas. Quem é que reza? Por que que reza? Qual é o tipo de... Enfim, eu acho que é o que instiga perguntas. Quando você olha para uma situação... Qual foi a outra que tu falou? De Cabo Verde, né? Essa história da ilha de Cabo Verde também gera várias perguntas. Então, é daí. Às vezes, a pessoa tem a vontade de escrever porque o tema lhe agrada, lhe toca... Toca a sua emoção, mas esse tema não vai render. Ele não vai render uma história inteira, uma história maior. Né? E aí, eu, na minha experiência, quando o aluno fala, eu já sei. Não é ser vidente, não. Às vezes, as pessoas acham que é vidente, dom de evidência, mas não é. É porque eu sei se a história tem para onde ir pelas perguntas. Eu não consigo responder curto, dar uma resposta resumida, mas é porque é uma pergunta muito importante. É muito importante. E eu percebo também nas pessoas, assim, as pessoas muito autocentradas, os alunos e alunos muito autocentrados, assim, que não percebem, porque a gente escreve a partir das coisas que tocam a gente. Né? Essa moradora de rua, perdida, escrevendo, me toca demais. Me toca absurdamente. Que miséria levou essa mulher a viver assim? Aí tem umas histórias que ela tem família, que a família procura para ela em outros lugares, mas que miséria, ela obviamente tem um transtorno mental.
Claro, que miséria levar essa mulher tão elegante, tão altiva, que já me disseram que a letra é linda. Um dono de uma banca de revista, que ela às vezes para nessa banca, ela é agressiva, ela ela é hostil. Mas ele conseguiu ver e disse que a letra dela é linda, que ela tem uma letra linda. Como é que uma mulher dessa vai parar na rua escrevendo caderno anos e anos? Porque isso aí faz muito tempo. Então, essa inquietação das perguntas, eu acho que é o meu alarme para saber que a história vai render. Próxima pergunta, eu tento responder mais resumido, mais curto. Disse que é para ficar em pé e se apresentar. Eu sou uma pessoa geralmente tímida, mas vou tentar. Sem piadinha aí, por favor. Obrigada. É a primeira vez que eu peguei um livro seu para ler. E eu não sou escritora. Tenho aí umas coisas escritas, pode ser que algum dia eu publique, pode ser que não. E uma das coisas que eu acho extremamente irritante é o fato de você ser uma escritora bem aqui em Fortaleza, como uma escrita divina. Quando eu comecei a ler A Cabeça do Santo, eu digo, poxa vida, onde era que estava essa mulher que eu não li? E eu acho que falta para as pessoas que escrevem, já tem muita gente escrevendo no mundo, etc, etc, mas eu acho que falta um jeito ou outro de fazer a divulgação, sei lá o quê. E uma das coisas que a gente tem feito aqui em Teresina, especialmente agora com a pandemia, são os clubes de leitura. Eu estou fazendo parte de 4, 5, eu acho, clubes de leitura. Boa parte dos clubes são as mesmas pessoas. Aqui tem vocês um mudam só o nome dos clubes. As mesmas pessoas mudam só os nomes, né, dos clubes, uns maiores, outros menores, mas, de qualquer forma, são caminhos para a gente ficar sabendo das escritas que estão acontecendo por aí e que a gente não tem contato, porque pela TV você não vai saber. Entrar na livraria, tem ali um absurdo de livro, e eu confesso para vocês, eu não tenho mais muita paciência com livraria. Porque quando você chega, tem aquele absurdo de livro de autoajuda, que ajuda só quem escreve mesmo, porque vende, fica super rico, e a gente continua sem aprender a saber como se fazer para ser maravilhoso, como aquela pessoa é maravilhosa, que quer ensinar os outros. Eu não tenho a menor paciência, então eu sou uma pessoa azeda, dentro do meu azedume consciente, eu não tenho mais paciência para isso. Então, eu queria perguntar para vocês o que você acha desses clubes de leitura, né, e de uma forma de se constituir isso nacionalmente para maior divulgação do escritor brasileiro. Eu concordo com tudo. Como é teu nome? Dadinha. A Lindinha disse que era para me apresentar, esqueci. Dadinha Leal. Na verdade, eu sou artista plástica e professora e inserida no campo aqui dos clubes de leitura. Dos clubes de leitura. Eu concordo. As livrarias, a gente está com um problema no Brasil com o sistema de livraria, né? As grandes livrarias falindo e quebrando, as pequenas livrarias surgindo, mas ainda, né, com muita dificuldade. E eu sou completamente fã e grata aos clubes de leitura, principalmente ao Leia Mulheres no Brasil inteiro. Eu já tive o Cabeça do Santo lido em Leia Mulheres em todo lugar, Piripiri aqui. Eu acho que Teresina já teve, não lembro, mas Piripiri com certeza, porque eu tenho uma amiga que é de lá, eu fiquei super feliz, mandei para ela. E o quem que é de lá? Ah, sim. E eu sou muito grata, devo muito aos clubes de leitura do Brasil, principalmente ao Leia Mulheres, mas a todos os outros. Eu acho que é democrático. Eu acho que é uma das coisas mais prazerosas da vida, ler um livro e depois conversar sobre ele, principalmente quando o grupo é aberto para discordar, porque nem sempre... E é assim, a gente escreve e as pessoas vão entender o livro de maneiras diferentes, e é muito bom ouvir. Eu adoro ter... Eu tenho várias pessoas, vários amigos que eu leio e sempre converso com eles, e sempre que eu posso eu estou nos clubes, como... Os clubes que... Eu não gosto de ir para o clube que lê meu livro, porque as pessoas ficam inibidas, para falar a verdade, né? Ficam só elogiando, porque eu estou lá.
Aí eu fico, eu evito, deixo de ir. Mas eu participei de um clube de leitura, o mais importante que eu participei na minha vida, o mais marcante, foi no complexo penitenciário do Xuri, em Vila Velha, no Espírito Santo, no pavilhão de segurança máxima. Eles, 60 internos, homens, leram Cabeça do Santo, num projeto de remissão de pena pela leitura, lá um convênio da Universidade, da Faculdade de Direito de Vitória com a Secretaria de Segurança. E eles leram, e a gente fez um clube do livro, e eu fui para conversar com eles, né? E era essa situação, a gente não tinha acesso à ficha criminal, o que é que tinha, por que cada um estava ali, não se podia saber, e foi melhor, realmente não tinha por que saber, né? A gente estava ali para conversar sobre os livros, e foi uma experiência muito, para mim, reveladora e impactante, porque aqueles homens que estavam ali não sabiam o que é a Companhia das Letras, Gabriel Garcia Marques, não adiantava nada das coisas que me fazem chegar nos clubes ali, adiantava de nada, porque eles não tinham acesso a isso, e eles leram o livro, e o que ia valer ali para eles era a história, era os personagens, né? Então, eu fui ouvir a opinião desses homens, desses leitores, nesse clube, e foi, para mim, ali que eu entendi o que é a força do clube de leitura. Ali eu entendi como é forte, como é transformador, a literatura, a palavra, assim, as coisas que eu ouvi deles. Teve um que... Eles reclamaram muito, e eu só concordei, porque eu não era nem doida. Tudo que eles disseram que estava ruim, eu disse que estava mesmo, horrível. Teve um que disse assim, a senhora que desenhou a capa, eu disse, não, foi eu não. Foi eu não. Ele disse, é porque essa capa é muito feia. Eu disse, é horrível, eu acho linda a capa. Acho linda a capa do Cabeça do Santo, mas eu disse, eu também acho horrível. Aí eles reclamaram várias coisas, mas aí ele começou o show. E um deles disse assim, olha, eu vivi na rua a vida toda, eu não estudei, não fui muito para o colégio, então, eu não gosto de ler, não gosto de livro, passaram um livro aqui que eu não gostei, um livro, era a menina que roubava livros, uns negócios russos, só coisa russa, e eu não entendi aqueles russos, não gostei, aí eu não ia ler, não, disseram que cada livro lido, né, são 4 dias a menos de pena, e eles aí disseram que era 4 dias a menos, eu fui tentar, mas eu não gostei. Aí eu estava na cela, e o fulano, aí apontou para o outro, estava rindo. E eu perguntei, que diabo que o fulano está rindo, que aqui ninguém anda rindo? E eu fui saber, ele estava lendo o seu livro, aí eu fui ler. Aí eu li a primeira página, entendi. Li a segunda, entendi. Li a terceira, entendi. Aí eu acho que o meu cérebro acordou. Porque eu comecei a ver as palavras dentro da minha cabeça. Aí eu dormi, fechei os olhos, ficava vendo as palavras. Aí eu fui ler mais. Aí eu li o livro todo. Foi o único livro que eu li na minha vida. Eu não gosto daquele final, porque você não conta se eles casaram, que aí começou a reclamar. Você não contou se eles vão casar, se eles não vão casar, se não sei o que, a gente não sabe. Isso aí eu não gosto. Essa parte aí realmente eu não gostei, não. Aí eu só concordei, humildemente. Mas o livro acordou a minha cabeça. Aí o outro falou... Ele ter dito isso, né, que ele não via ninguém rir, viu uma pessoa rindo por causa do livro. Dizer que o cérebro dele acordou porque leu. As palavras entraram na cabeça dele. Ele lembrou que ele ainda tinha cérebro. Foi que eu entendi. E eles conversaram entre eles sobre o livro, enquanto eles estavam lá. Eu disse, meu Deus, isso é revolucionário e a gente não entende. A gente ainda não entendeu o poder. Então, a gente percebe o poder do livro nos clubes de leitura. Ler só é uma coisa, chegar no clube e discutir, o livro se transforma em outra coisa muito maior. Então, eu sou fã, completamente, fico muito agradecida, muito feliz. Todo clube que me marca, que vai ter clube de leitura não sei onde, faço questão de falar com as pessoas, agradecer, participar quando eu posso, às vezes eu participo só no final. Mas é a coisa melhor que a gente pode fazer hoje, nesse momento de crise de livraria, crise do setor livreiro, tudo que está acontecendo é persistir nos clubes de leitura. Então, dou os parabéns a vocês aqui que fazem parte. Ainda mais vocês, que é o mesmo clube que fica só mudando de nome. Eu acho mais legal ainda, que vocês estão só enrolando vocês mesmos e sabem que estão se enrolando, mas estão lendo, e eu acho excelente. Quando lançar livro novo, vocês forem ler o meu livro novo, vocês me chamem no final que dos 6, que aí eu vou nas 6 rodadas. É muito bom, fica só mudando o nome do clube. Ótimo. Às vezes coincide, né? Um livro, 2 clubes lêem o mesmo livro, estão meio sem tempo. Eu estou nos 3 clubes desse aí. Mas... São as mesmas pessoas. Todos nós. Socorro, para quando é o próximo livro, por favor.
Eu fiquei assim com essa... Está perto de terminar, só falta... É gatilho essa pergunta. Só faltam 5 capítulos para escrever, está bem pertinho, está bem mais perto do que já esteve no mês passado. Quer que eu diga o que é também? Eu quero que fale um pouquinho, porque eu O título é Oração para Desaparecer, também é uma história que a gente tem lá no Ceará uma praia chamada Almofala, que tem uma igreja que ficou 45 anos soterrada, completamente coberta por duna, né? E a história é a partir dessa igreja. E eu fico, antes de lançar o livro, eu fico completamente apavorada de falar sobre o que é. Mas é uma pessoa que desaparece no soterramento dessa igreja, as pessoas pensam que ela morreu, mas ela não morreu. Ela foi transportada, porque essa oração para desaparecer existe, é uma oração Tremembé, eu ensino no final do livro, que eu acho que é a coisa mais importante, é todo mundo aprender a desaparecer. Não sei se vocês vão desaparecer, né? Mas é também uma história a partir de um fato real do Ceará, que é esse soterramento dessa igreja, e essa igreja ela tem uma história muito emblemática, porque ela foi construída com o dinheiro da coroa, no acordo dos padres seculares lá da região de Itarema, no século XVIII, um acordo com os Tremembés, para eles encontraram uma santa na praia, uma santa no mar, né, que eles chamaram de Labareda, era a Nossa Senhora da Conceição, mas era uma santa com ouro, com tinta de ouro, toda feita com ouro, e os padres pediram a santa de volta e fizeram o seguinte acordo: a gente constrói uma igreja, deixa a santa na igreja, e vocês podem dançar o torém na frente da igreja, e vocês podem entrar para adorar a santa, que eles estavam adorando a santa, chamando a santa de Labareda, achando que era uma chama de fogo, né? E eles fazem esse acordo, vem o dinheiro da coroa portuguesa, vem os escravizados de Salvador para construir a igreja, trazer a madeira, os Tremembés, eles trituram búzio para misturar a cal, para que a igreja tenha o espírito do mar. Então, é uma metáfora do Brasil, da nossa civilização, da nossa formação social. Mas o acordo não é cumprido, tem um massacre dos Tremembés, morrem muitos índios, muitos homens, mulheres e crianças da etnia Tremembé. E logo depois desse massacre, o vento cobra a igreja. E eles dizem que é uma vingança dos encantados. Então, a história parte disso. Eu não vou mais dizer nada sobre... Além disso, não. Aí deu muito trabalho. São 6 anos escrevendo esse livro já. O Cabeça do Santo foram 7 anos. E é muito trabalho. E tudo que eu vou vivendo vai chegando no livro, vai entrando no livro. É muito complexo falar dele ainda, assim, que ele não está totalmente pronto, né? Mas a gente precisava, né? Ter pelo já menos fica aí, já spoiler. Fica, exato, eu gostei muito. Mais alguma pergunta para a gente encerrar? Já estão passando o som, eu ficaria, né? Muito mais. Eu ia pedir para ela contar até a história do Paulo Coelho, mas eu não vou pedir. Ai, meu Deus, eu quero, porque a gente tem aqui uma bloqueada pelo Paulo Coelho também. Eu gostaria de ouvir. Os bastidores a gente conta. Com certeza. Não, então, já que é para falar de vergonha, eu me lembrei de uma coisa. No início, assim, né, que eu comecei, eu gosto muito de falar sobre livros e tal, e o primeiro livro que eu falei sobre na televisão, na TV Meio Norte, foi A Cabeça do Santo. Foi? E tu passou vergonha por quê? É um livro ótimo. É um livro ótimo. Eu passei falando, porque eu não tinha experiência nenhuma com televisão e tal. E eu fui falar e eu sou emocionada, porque o livro é muito bom. E eu, ai, não sei o quê, e tem aquela parte tal da Cabeças Motel e tal. E mais uma coisa que me... Vamos para a pergunta agora, né? Uma coisa que realmente me toca muito nos livros é essa relação com o invisível, com o que é inefável. Eu nem chamaria de sobrenatural, porque é uma coisa que está muito presente e tal. E como você consegue fazer isso de uma maneira não piegas, de uma maneira não sou nordestino e estou escrevendo sobre religiosidade? Porque Sim. É uma coisa que também é muito verdadeira para mim. Eu, inclusive, estou escrevendo poemas sobre santos negros. E eu queria saber como é esse processo de visão dessa religiosidade, dessa espiritualidade para você e essa incorporação. Sim. Bom, primeiro, eu duvido que tu tenha passado vergonha, porque tu fala bem, então isso aí foi só excesso de emoção. Eu queria ver esses poemas depois dos Santos Negros. E
O processo, assim, primeiro, eu tenho muito respeito quando eu vou tocar nos temas de religiosidade, eu tenho um respeito absurdo por inúmeros motivos. Então, se eu vou falar de alguma coisa que eu não conheço, que eu não sei, eu tento ter o máximo de informação e passar pelo crivo de, nesse caso desse livro, né, eu tenho consultei pessoas que conhecem muito bem, tem um consultor que fez um doutorado sobre a religiosidade dos Tremembés, que ele me ajuda, ele que me deu o título, Oração para Desaparecer, o Ronaldo Queiroz, e eu trato primeiro com esse respeito, porque é assim que eu trato na vida, eu tenho respeito a todas as formas de fé e de ateísmo também, inclusive tenho muitos amigos que gostam dos meus livros, leem minhas coisas, não acreditam em absolutamente nada. E o que eu não respeito é o desrespeito. Aí eu fico, de fato, muito, muito revoltada, porque eu acho que é uma forma de conexão, que cada um tem a sua, por seus motivos, e não deve ser desrespeitado. Então, eu faço muita pesquisa, mas eu realmente acredito. Eu realmente tenho... Isso, de fato, passa por mim. Assim, a fé dos Tremembés, o que eles acreditam nos encantados. É a encantaria ameríndia, que é parecida em várias etnias na América. Então, eles acreditam nos encantados. A encantaria tem... eles acharam a santa, pensaram que era uma chama de fogo. O fogo é um encantado. O cavalo marinho é um encantado. Alguns santos são encantados para eles. Eles consideram encantados. Algumas entidades da Umbanda. É misturado. Se você vai para um altar Tremembé, você vê... Eu já fui para uma casa de reza Tremembé, você vê várias manifestações da fé ali. Né? A gente vive num país sincrético. Um orixá é, ao mesmo tempo, um santo católico, que essa força, todo o arquétipo do orixá e do santo se parece. Então, eu tenho um respeito e vou a tudo que eu posso. As cerimônias que eu pude ir na vida, de tudo que é religião, eu fui. Com esse respeito e essa forma de olhar, de entender que é central para muitas pessoas, para algumas não, mas para outras, como é para mim, a fé é o eixo, é um eixo de sustentação para a vida inteira. Não conseguiria viver sem... Eu não conseguiria estar na vida sem fé. Então, o meu respeito pela fé é dessa maneira, né? É amplo, então eu tento não falar nada errado, nem desrespeitoso. Às vezes, a gente é desrespeitoso sem perceber, quando a gente não conhece, né? A gente pode dizer uma grande besteira achando que não está falando nada demais. Então, eu tento passar sempre pelo crivo de alguém. E eu acho que é muito difícil que eu consiga escrever sobre outra coisa. Pode até não ser central, como é nesses dois livros, mas eu acho muito difícil que, pelo resto dos anos que eu tiver na vida, e o que eu ainda for para escrever, eu consiga escrever ficção científica. Eu vou botar um santo no meio, eu vou botar um terreiro de macumba no outro planeta, eu vou dar um jeito, mas não vou, acho que eu não vou conseguir. Terreiro de macumba e Marte, eu adoro. Fantástico. É isso, mais uma? Tem ali. Ah, ótimo. Estou aproveitando que o som parou ali, né? A passagem. Boa noite a todos. Boa noite. Eu queria fazer, que você fizesse mais uma explicação. Meu nome é Antônio Onofre. Explicasse mais sobre os caminhos que uma pessoa que escreve tem que caminhar para publicar um livro. Para publicar. Sim. Porque no Brasil as coisas funcionam com muita dificuldade, envolve financeiro. E a gente assiste algumas palestras, por exemplo, da Laura Bacelar e de outros editores experientes. E para todo lado que você vai, você vê que no Brasil a cultura vive presa até certo ponto. E a gente procura caminhos de todo jeito, às vezes até no bolso, no financeiro. Você explicasse um pouco mais sobre isso. E outra... É essa questão que a moça falou ali, que eu achei interessante. A preguiça de ler do povo, no geralzão. Porque leitura, ela é feita, é como se fosse a direção de um carro. Você não pode errar para você entender o texto. Porque você tem que caminhar o assunto, tem que caminhar o tema, tem que mergulhar. E nós vemos tantas leituras que não vão até esse ponto. Então, eu queria que você falasse um pouco sobre a preguiça de leitura no Brasil hoje. Sim. Sobre a publicação, felizmente, hoje é muito mais fácil no Brasil em alguns aspectos, em outros é muito difícil.
Mas tem vários, tem algumas coisas que acontecem que são facilitadoras assim, para começar a publicar, que são os concursos literários. Né? Tem um blog chamado Concursos Literários, o nome do blog é esse mesmo. E lá eles listam todos os concursos que tem no Brasil. Então, tem muitos concursos que a premiação é a publicação do livro. Então, são muitos, não é pouca coisa. Tem concursos que publicam livros com tiragem pequena, 200 exemplares, 300 exemplares, que hoje a gente já tem gráfica que faz tiragem menor, que facilita. Então, o concurso é um caminho. Né? E tem até todo ano da Off-Flip, que publica 3 coletâneas, conto, crônica e poesia, que encerrou há pouco tempo. Tem, lá em Fortaleza tem um concurso com inscrição aberta até 25 de dezembro, que é o da Unifol, lá da universidade onde eu trabalho. Eu não tenho nenhuma relação com o concurso, mas está aberto um concurso de crônica. O prêmio é a publicação do livro. Então, tem muitos concursos que dão como prêmio a publicação do livro. Outro caminho são as editoras pequenas, independentes, que têm feito tiragens menores. Né? Porque o que encarece é fazer 1.000 livros, 2.000 livros, mas as tiragens de 100, de 200 exemplares, elas são mais viáveis. Né? Isso é um caminho possível. Outro caminho que algumas pessoas fazem é publicar na internet primeiro, porque existe um profissional escondido, chamado Scout, que eles ficam lendo Instagram, blog nem tanto, que não tem mais tanto mas, hoje, né? Mas o Wattpad e as pessoas que publicam na internet para indicar para as editoras. E pouca gente sabe disso. Mas existem profissionais que trabalham procurando novos autores na internet, em todo lugar, principalmente na internet. E eles são realmente secretos, a gente não sabe o nome, é tipo um James Bond, um negócio assim. Eles ficam procurando. Eu conheço uma, mas não posso dizer o nome dela, que ela não era scout, virou scout, e eu acho muito chique ter uma amiga scout. Mas eles ficam procurando assim, as pessoas. Então, precisa publicar, né? Precisa aparecer de alguma maneira. Sobre a preguiça de ler, eu nem sei, às vezes nem é preguiça, eu acho. Às vezes são histórias de pessoas que estudaram em escolas que não têm bibliotecas, e aí não tem biblioteca, porque a gente tem uma dificuldade de entender a biblioteca como importante, como central. Eu não sei se... Eu acho que toda pessoa que tem a oportunidade de... É muito difícil que uma pessoa tenha a oportunidade de ser apresentada à leitura de uma forma prazerosa e não se renda a ela, e não continue lendo. Né? Então, eu vejo muitas pessoas que dizem que não gostam de ler, mas que, na verdade, não tiveram bons professores que gostassem de ler também. Aí a gente já não pode culpar o professor, porque a gente tem professor que faz jornada de 3 turnos, que dá aula manhã, tarde e noite, que não tem tempo de ler, que nem foi incentivado. Então, é um ciclo aí de problemas, né, que acarretam esse baixo índice de leitura que a gente tem no Brasil, infelizmente. É um país com índice de leitura de venda de livro muito baixo. Mas tem melhorado, a internet até ajuda muito nisso. E é uma pena, mas eu tenho muita esperança. Eu acho que essa geração, o adolescente de hoje, ele lê mais do que, por incrível que pareça, do que os adolescentes da minha geração, da minha adolescência. Porque hoje tem um acesso ao livro mais fácil do que tinha no meu tempo. No meu tempo de adolescente, faz muito tempo, era muito diferente. Assim, eu tenho muita esperança, eu acho que a gente vai caminhar para frente aí. Mas procura os concursos nesse blog, que tem muita coisa. Tem muito concurso que dá como prêmio a publicação do livro. Tem, dá para inscrever o e-mail, e eles ficam mandando atualizações diárias, às vezes, de concursos novos, publicações abertas em revistas também, que é muito bom. Socorro, muito obrigada. Muito obrigada, Lara. Eu estou, assim, muito feliz de ter conseguido te trazer aqui, finalmente, em Teresina, e eu quero repetir, com certeza. Acho que no próximo Salipe a gente faz uma oficina, né? Era bom. Aí eu faço uma seleção, vocês ficam mandando e-mail um Exato, ano. Se humilhando para poder conseguir uma se vaga. Se humilha. Tem uma lista de amigos da Socorro. Vai ser assim. Eu vou dizer, a Laís que decide. Pronto, vocês vão se humilhar no meu e-mail e a gente decide. Muito obrigada. Obrigada também. Queria que você fizesse sua fala final, agradecesse, mandasse um beijo para a sogra, né? Essas coisas. Fica à vontade. Ela deve estar assistindo mesmo. Um beijo, nossa auxiliadora. Gosto muito de conversar com a senhora. Eu falo mais que ela, não posso nem reclamar, por isso que a gente dá certo. Bom, foi muito bom. Muito obrigada, Laís, e todo mundo da organização. Foi muito bom estar aqui. Eu venho de novo amanhã, venho ver o Zé Cabaleiro.
E vocês que não perguntaram porque ficaram com medo de ser sem noção, igual a mim, vocês podem falar comigo no Instagram, é o lugar onde eu consigo responder. Eu estou só no Instagram e Twitter, não tenho Facebook, mas no Instagram eu consigo, é mais fácil responder. Vocês podem fazer perguntas por lá. E não desencorajem, né? Procurem os concursos, prossigam com os clubes de leitura, essa enrolação aí de 6 clubes com as mesmas pessoas é maravilhosa, achei uma ótima ideia, vou tentar fazer também. Muito obrigada ao pessoal que trabalhou aqui para eu conseguir falar pelos cotovelos, o pessoal que estava aqui no som, todo mundo da organização. E até ano que vem nessa oficina aí que a Laís vai organizar. Obrigada. Quem tiver livro para autografar, a gente se organiza aqui para fazer esse momento mágico. Ele Obrigado, voltou, gente. E agora em dose dupla. O Salão do Livro do Piauí em sua 18ª e 19ª edição vem aí, nos dias 13 e 19 de dezembro, no Espaço Rosa dos Ventos, na UFIP. Feira de livros, bate-papo literário, palestras e shows. Presenças confirmadas de Fabrício Carpinejar, Zeca Baleiro, Rafael Montes, Aline Bey, José de Nicola, Ricardo Ramos Filho e muito mais. O Salipe será presencial e online. Vamos dar uma luz à leitura. Salipe, onde houver trevas, que eu leve livros. Realização